flex neles. É o quadrou? Não é flecha? Quer? Quadrou. Quer. Olha o tamanho do pé, vó. Dá logo o quadro. É? Você vai quebrar a vara dele? Nossa senhora! Eu senti saindo a isca da boca. Olha o tamanho desse robalo. Pé, olha. Show de bola, hein? Aí, pessoal, ó. O robalo, ele tá com a bexiga natatória inflada. Vou furar bem aqui, ó. Ó. Ó, pega aqui na água aqui. Pessoal, olha o ar saindo. Agora o peixe vai embora com a facilidade. Ó, tava com a bexiga natatória, ele tava subindo. Ó, agora é outro peixe. Ó. Já tá recuperado. Tá vendo a importância de saber furar o peixe no lugar certo? Vai embora. Oi? É isso aí. Aí, pessoal, pescaria de roubar o pé, ó. É vão. Aí, ó, camarão flex. Roubar o pé. Vamos dar vida. Flecha isso, mano. Começou a pesar, sabe? Olha, não tá girando. Não é galo. É. Tá girando, é galo. Olha lá, é galão. Girou. Girou, é galo. Galo não, hein? É um galão, hein? Aí, ó. Aí, mais um pé. Ó. Mais um roubalinho de terra. Aí, ó. Vai embora. Olha o olho de cão querendo pegar a isca do robalito. Vamos fazer isso aqui, ó. Voltar.